Que horas são, tio? Tira a mão do meu celular, menina! Quantas vezes eu já falei pra você não colocar a mão no meu celular? Sou sem educação! Vaza daqui! A próxima vez que você colocar a mão no meu celular, você vai ver só, viu, menina? Me desculpa, tio. Eu só ia ver a hora. Desculpa é o caramba, toda vez a mesma Baixa a coisa. voz pra falar com a minha filha. É muito mal educada. Ela é minha filha, você não fala assim. É por isso Meu que eu amor, trato não desse precisa jeito. pedir desculpa. Pode entrar, tá bom? Entra lá, mamãe depois fala Vai lá, com mamãe você. depois faz lá todo o café. Vai, some daqui, menina, caramba! Sou teu marido, querida, o que você fez com esse idiota? Nada não, já matei ele. Ah!